Vamos dar início à nossa soirée musical e cantante. Mas assim, ação. No azul do céu, ao contemplar o fogaréu da luz solar. No azul, azul, azul. O azul do céu. Um tema que me interessa muito. É a mania das pessoas mudarem. Ai, sim, sim, sim. Vou pensar, é a mim. Acho que não sei se é a minha mão. Estou melhor agora. Sempre na sua estação.